A justiça homologou mais um acordo de colaboração com o doleiro Alberto Youssef. Ele já está colaborando com o Ministério Público do Paraná em investigação de desvio de dinheiro público. O acordo de colaboração foi homologado pelo juiz Fernando Fischer, da 2ª Vara Criminal de Curitiba. No acordo, Youssef se compromete a apontar autores e participantes das diversas organizações criminosas envolvidas no caso investigado, além de identificar e comprovar as infrações penais praticadas e os agentes políticos envolvidos. Youssef também é investigado no esquema de corrupção e desvio de dinheiro da Petrobras, no qual ele já firmou acordo de colaboração premiada. O doleiro, que está preso na carceragem da Polícia Federal na capital paranaense desde março do ano passado, já foi condenado em ações penais relacionadas a esses desvios e aguarda julgamento por outros.